Aumenta o range do Polymorph em 30%. Ah, isso aqui eu vi, quando morre, tá, reserva. Tá, isso aqui vai ser óbvio que vai pegar, porque eles usam Brightwing como global. Ou isso. Ganha um stack quando a nearby enemy dies, que não sei se é um hero e um hero e arcane flash center. Que mudou a nossa luz que eu não vi o trailer? Cara, o Z dele dá um heal de 10% do HP do cara, e isso aqui é um cleanse, ó. Só que é 2 minutos de cooldown. Ó. Isso aqui é tipo, eu tenho um cleanse desde o level 1. Mas é só um cleanse na hora. Não é que, tipo, a pessoa fica imune pelos próximos 4 segundos. Eu só clico e tira. Então, tipo, se o cara tiver na meia... Eu acredito que se ele tiver na dança do ETC e eu clicar, ele sai e entra, assim. Ele, entendeu? Acho que no caso da dança do ETC não serve pra nada. Mas... aumenta o range do Arcane Flash em 50%. Acertando um herói no centro, reduz o cooldown em 2 segundos. Ah, é, porque o Arcane Flare mudou, né, velho? Agora, quando eu acerto o Arcane Flare no meio, ele já cura mais, velho. Ó, curou um. Ó, vamos lá. Tá vendo essa barrinha aqui, ó? Tá vendo essa barrinha aqui? Essa barrinha é o heal, certo? Ó. Sente só. Na hora que curar, eu vou soltar isso aqui, ó. Tá vendo que foi outro? Ó, vai ter dois heals, ó. 209. Ó. Cara, isso é muito pica. Isso é muito pica. Igual o Mofuno do 7. Isso, tipo. Aumenta o slow do Polymorph em 15%. E quando acaba, dá 2% do máximo HP. Ah, isso aqui é legal. Puta, esse aqui é... Porque reduz o cooldown do cleanse, tá ligado? Seria isso aqui, ó. Ó. Aí reduzindo, tá vendo? Eu acho que esse aqui, se pá, vai ser melhor. Tenho minhas dúvidas. Tenho minhas dúvidas aqui. Isso aqui, porque isso aqui... Você tá reduzindo o cooldown do seu Q, tá ligado? Sendo que o Q agora é um cooldown de cura. Quando você acerta, ele dá um... Tenho minhas dúvidas. Eu vou colocar o outro. Ah, 20% de slow no meio... no geral, 40% se ele acertar no meio. Isso aqui é o que dá o shield... Se der se você der cleanse em alguma coisa, cura a pessoa. Vamos pegar o shield. Eu quero pegar esse aqui pra testar um negócio. Aqui, eu dou 40% de movement speed e cai pra 20. Aumenta a duração em 1. E eu curo 25% a mais. Reduz o cooldown da Pixie Dust em 3 segundos, fica 7. E aumenta a armadura em 25%. Não, para 50, né? Tá, se eu pegar esse aqui. Impressão minha ou o Arcane Flare tá mais rápido? Tá mais rápido sim. Pode crer. É isso que você vai notar, né, Isa? Se fudeu, nem tinha notado. mudei. Não, eu não conheço, não sei que música é essa. Eu não sei que música é aquela. Nossa, que estranho, você falou mudei, mas eu nem sei que música era aquela. Nem sei, mudei. Música é música nova, numa banda desconhecida. Fica quieto. Acertar um inimigo no centro do Arcane Flare, o cara toma silence de 1 segundo e dá 25% a menos de dano. Esse aqui é o que desvia, né?
Interessante aqui. Interessante, mas não acho que seja bom. Amanda é 90, vai pra 200. Só que... Ah! Aqui tá 5 segundos, já teve modificação, porque no patch note tava 3. É, 3 segundos é um pouco escroto. Ativa da Pixie Dust em todo mundo. E aí todo mundo vai curar, eu curo mais todo mundo. Isso aqui dá mais movimento speed. Ah, come a mana, hein? Ah, mana exatamente pra 3, cara. É, não rola não. Isso é no PTR? É. É, esse aqui não rola não, velho. Esse aqui não rola não. Mesmo se você pegar Emerald Wind... Ah, é, e o Emerald Wind não dá mais o aumento de heal, né? Pera, aumenta todo o heal que eu dou no cara? 439. $540, é. Tá. Isso aqui é bom. E cura mais um pouquinho, né? É, mas eu acho que esse do movimento speed vai ser melhor, hein? Puta, esse aí vai ser muito bom. Tá, eu faria tipo assim o padrão, vai. Claro que aqui seria esse aqui, né? Mas eu não vou... Olha isso, velho. Eu sou mais rápido que a Lunara, cara. Ué. As duas não me vêm? Unrevealable. Ah, mas tá errado, né? É, tá. Eu já tinha saído, então, aqui. Tem que spamar baratinho de novo pra ganhar o jogo, né? Faz tempo, hein? Baratinho era tipo meu main lá no... Meu main healer, né? Tá bom. Pode spamar o ult que isso. É, mas aquela no level 20 é só 3 vezes, cara. Aparece aqui também. É, eu fico na dúvida desse aqui, cara. Os 3 são bons, acho. Porque o slow também é bom. Esse aqui eu não sei se é bom, porque é 2 minutos. O slow parece bom também. É só essas duas linhas que eu não... Essa aqui talvez, esse aqui, ó, que reduz o cooldown e vai pra 50% de armadura. Esse aqui é melhor. Com certeza, esse aqui é melhor. Esse aqui é melhor, com certeza. 50% de armadura, com certeza. Ice block, o mini ice block. E esse aqui, spa. Cara, imagina você solta 5 negros que tomam 50% a menos de armadura, cara. Você clica e vai... Pff, ninguém toma dano de armadura. Ninguém toma dano mágico. Tipo, ninguém. Todo mundo toma metade do dano mágico, assim. Prá! Você faz assim, ó. É que você aumenta o range, né? Quer dizer...
Aqui, velho. Tipo, o cara toma menos de armadura, menos de dano mágico. Aí você clica e todo mundo recebe menos dano de armadura. Aí o cara recebe menos dano de armadura. O tanque não morre. Mano. Bom isso aqui, hein? Né? Diz quem tá no Brasil, pelo menos, né? O Lúcio só tirou um talento só. É, não, precisa. É que às vezes buga quando você tem que pegar a planta. A semente? Esses dias que sofreu na mão do carazinho. Ah, sim, sim, sim. Não, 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 isso que eu tô falando. O carazinho, ele tá bom, tá ligado? Ele não tem problema, não. Ah, o que que esses negros aqui, velho? Tão com dengue? Solta as skills aí, mano. Não, o outro cara. Olha, eles desviam do combo, olha. É melhor que os negros. Isso aqui volta. Refunda 10 de... Ah, ele recupera mana. Puta, tem viking. Os negros estão já preparados no mapa novo, velho. Olha. Nossa, quanto bicho. Eles estão metendo o quê? 6 na lane? Olha isso, mano. Eles mandam um benzaço. Você viu? Na hora que você solta o combo, eles saem. Nossa, os cara da Quick Match tem que ver isso aqui, velho. E se eu der o fake? Se eu fazer assim, ó. Ô, seu puto. Sensação. Ah, não. Ele desvia. Mas... Tipo, eu tenho que soltar dentro da vala pra ela desviar. É isso? Eu solto... Eu miro no cara e solto pro lado, é isso? Aí ele não desvia? Deixa eu testar. Tipo, se eu não tô fazendo nada. Não tem sentido. Sério. São muito ruins de mapa. Quem que falou isso? Caçar a semente, às vezes buga. Que Autozad é pior ainda? O quê? Mas eu não entendi. Olha que louco, velho. Paguei pau. Ah, paguei pau pro bot desviando, velho. Spectre, me dá o Z aqui. Ah, mano, a gente quer testar o seu heal. Caralho, quanto cura essa porra! Não, fica comigo aqui pra gente ver o seu heal. Caralho! Não, peraí, tá. Não contou porque aquilo foram os vikings. Não, não contou. Mas o dano tava lá, ok? O dano tava lá. A gente, realmente, o dano tá lá. Não, beleza, o dano. Soon you will have another seed to gather, heroes. It won't be long now. O dano tá lá. O dano se encontra, tá ligado? Mas deixa o gordo aí. Para de ficar matando o gordo. Tá, mas eu não vi que tá recuperando a mana, não. Ha! A voz dela também mudou. Pega aí, mano. Ah, cala a boca, ela não morreu.
Muerte doble. Muerte doble. Ah, não. Essa nega tá meio treta, hein? Tipo, é só você ver o dano mais ou menos que dá nessas pessoas, já dá pra você ver. Todos os mapas rotos são na horizontal, nexos de... Nexus de adversários estão em uma horizontal em todos os mapas. Hã? Essa última frase que você mandou parecia nego drogado falando. É o quê? Tá, eu acho que tudo é horizontal, sim. Olha isso, velho. Se eu ficar trocando de alvo, eu posso pular pra sempre, velho. Cara, a planta sai daqui. Achei que saía lá da base, velho. Ah, da hora. Não, é bem treto isso aqui, cara. Não, peraí. Vamos ver quanto dano essa planta dá. Ela solta no cooldown o bagulho? Tá, vamos ver agora, vai. Fodeu. Fodeu. Não, o dano da planta tá bem reduzido. Tipo, bem reduzido. Porque, tipo, ela ficou sozinha no top e ela levou só duas torres. O dano da planta também... Isso, na verdade, isso era uma preocupação minha. Porque, tipo, ela desabilita a torre, tá ligado? E ela, acho que ela desabilita uma vez só. Não teria levado isso aqui. Ok. É. Tá bom, você viu, né? Tá bem treto com... Que bom que é com bot, né? E aí, mano? Onde vocês estão indo? Alô? Alô? Caralho, você viu o dano que a nega tomou? Quantos stacks eu tinha? Quantos stacks eu tinha ali? Quanto... Eu não tinha... Eu tinha 10? Não tinha 10. A vala sumiu, velho. Eu achei que eu não ia matar ela. Do nada eu vi o life dela, tipo, sumindo. Nossa, pula, tia, por favor. Nossa, o Viking morre quase inteiro, velho. Tá, calma, vamos, eu vou pular ali, Spectre, calma aí. Deixa todo mundo ali que eu vou pular no meio. Ó, eles estão tipo aqui. Não. Cala a boca isso aqui, velho. Não, cala a boca isso aqui, mano. Não, tá meio tremendo. Se você pegar alguém que realmente sabe jogar com esse personagem, ela vai destruir, velho. Ela vai destruir. Tipo, ela vai destruir. Não, é sério. Ela vai... Não vai, vai nem... Não vai nem ter nem graça. Bora, Spec. Vamos causar ele. Ah,
Cara, se você acerta um combo na pessoa, ela morre se você der uns tecos antes nos creeps. Tipo, ela morre, ela some. Sem certeza agora é a próxima, é. Tipo, ela morre, a pessoa morre. Tipo, eu posso, eu virei tipo Illidan. Eu vou ficar batendo as coisas aqui, ó. Ó, deu stack aqui. Mais um stack aqui. Tipo, acabou o wave clear. Acabou. Tá, eu vou ter Ultra Lisk, pera aí. Vamos lá embaixo que eu nem... O que você tá fazendo, cara? O que vocês estão fazendo? Ah, mano, a Blizzard, você ensinou o bot a fazer isso, mano. Essa bela batalha, hein? Olha isso, a nega morre. O nego some. Eu vou pular esse pack, calma. Tá, eu tô pegando esse talento aqui de brincadeira, mas eu realmente queria ver. Ele é meio bom, velho. Vai puta. Gostei do barulhinho do Bratinho agora. Não, essa é. Não, ela tá meio tretinha. Ela tá meio tretinha. E o bom é que você fica batendo em creep assim, ó. Você pega 10 stack rapidinho. Another seed is about to sprout, heroes. Are you ready for it? Tipo, meu Q é ilimitado, velho. Meu Q é ilimitado, velho. Véio, meu Q não para. Por que que eu tenho Q toda hora? Só eu tô me incomodando com isso? Tem muito! É toda hora! Pega essa bagaça logo! É For Destroy, exatamente, né? Nem For Destroy tá meio treta. Tá, eu precisava que todos os negros do cara ficassem perto agora. Tipo, todos assim. Se eu optar pro bot, assim. Time, vamos pro bot. O que você tá fazendo aqui, mal puto? Olha isso, véi! Tipo, eu tô ligado que eu tô 3 níveis acima, mas ela não faz isso hoje. Não, no meio. Olha aquilo. Não, por favor. Fica aqui. Tá, tô aqui. Tá, ó. Cara, e eu errei a Vala. Ela morreu. Eu errei e ela morreu. Nossa, eu vou banir a Kerg, não sei vocês. Ó, tô com 10 stack aqui. Ali, mal foi. Tá, eu pulei no Eric, agora pulei nele. Aí voltou, agora pulei nele. Ok, agora pulei nele. Agora pulei nele aqui. Agora pulei nele aqui. Tá de boa. Agora pulei nele aqui. Ei. Okay.
Pera aí que eu tenho meu combo. Pera aí. Sai. Sai daqui. Tá, eu tô correndo de você. Não, Spectre, não. Pera aí. Tá. Ah, não é preciso. Não era pra ele ter se mexido, né? Vamos ser sinceros. Ops. Tá. Vamos lá. 5 stacks. 10 stacks, quer dizer. Ok. Cara, não é que esse talento do 13 eu gostei mais do que o outro? Peraí, da hora que vem. Ai, aqui. Shouldn't you be gathering that seed, heroes? Ah, os bots são muito melhor que. Cara, eu solto no mesmo cara. O que você tá fazendo? Aí está! Uau! Olha o espectro! Só que eu voltei pra agora. Ai, peguei. O life do cara sumiu, cara. O life do Malvinho sumiu, velho. Oi. Ah, cala a boca, tchau. E aí, mano? Fica se vendo. Tá, calma. Volta tudo, pera. Tá. Isso. Tá, pera. Tá, ok. Cadê o... Não, preciso que o resto revire. Agora. Blizzard. Nossa, um feio damage! Gostei dela. Então, imagina se acertar o combo. Tipo, agora, se, eu tivesse, se eles não tivessem desviado, eles... Teria, tipo, 15 morrido. Abusado e negligenciado, cada um precisa da sua ajuda. Com apenas 5 dólares, você contribui para tirar um cadão das ruas. Além disso, ganha emotes exclusivos das EG Games. Entre em twitch.tv/cadãogg e inscreva-se por 5, 10 ou 25 dólares. Vamos dar um lar a um cadão hoje.